Hoje o Esporte em Pauta vai contar a história do ex-goleiro Elacir Freitas da Rocha, mais conhecido como o Aranha Negro. Apelido gerado pelos companheiros de time graças ao costume de sempre entrar de preto em campo. Aranha Negra foi um goleiro russo, né? Conhecido ao Yash. Aí o cara, Aranha Negra, porque só fala de preto. Preto mesmo, tudo preto. Voltando um pouco no tempo, Elacir nos conta um pouco de seu eterno sonho de criança. Desde que eu comecei a olhar para uma bola, que comecei a ser goleiro. Evoluindo a ser goleiro. Alguém chutar a bola para mim. Nem que fosse eu e outra pessoa. Mas era uma pessoa chutando e eu pegando. Eu nunca chutei para ninguém. Durante quase duas décadas, Elacir vestiu a camisa de grandes times do estado. Durante a década de 50, jogou futebol de campo pelo saudoso Atlético Potiguar e futsal no ABC, onde disputou grandes partidas até o ano de 1973. Passei mais ou menos de 57 a 61, uns 4 anos, no futebol de campo. Eu era bem jovem, eu podia até estar no futebol de base, né, vamos dizer, a idade. Quando eu comecei a pensar em ser titular, ser chamado para jogar, eu abandonei o futebol de campo por conta de contingência de trabalho e tudo. Eu não podia, aí fiquei só no futebol de salão. Dois companheiros de atleta que me convidaram para treinar no ABC em 1958, 59. E eu comecei a treinar, eu fiquei inicialmente na reserva e fui aperfeiçoando, claro, treinando, repetindo jogada, jogando mal, jogando melhor, até que ganhei o estado. Se você colocar um ano, eu acho que foi 1967, 68, quando, porque teve, que eu falei, a melhor de três, a América ABC, e foram três jogos nesse Palácio dos Esportes, que eu me saí bem, embora o ABC não tinha sido campeão, mas eu vi o reconhecimento da imprensa, de modo geral, destaque, manchete, etc., que retribui um pouco o seu esforço, né? Não tem coisa melhor do mundo você ter jogado num clube de massa como é o ABC e o reconhecimento, não da qualidade, que você jogou, que, né, alguém viu você jogando. Você pode não ter sido o melhor, mas também pode não ter sido o pior, né? Você agradou como pessoa, como forma de jogar, mas você marcou sua época, né? Elacir nos conta que na época em que jogava, não existia categorias de base nem o profissionalismo que hoje rodeia este esporte. Não tinha essa escolinha, formação, você começar infantil, juvenil, sub-20, sub-17, sub-18. Hoje tem sei quantos sub, né? Na época não tinha, não. Na época era juvenil ou adulto. Afirma ainda não saber se isso é bom ou ruim para os atletas, que hoje encaram o futebol como uma profissão, não necessariamente uma paixão. O esporte amador hoje não chega nem perto do amador de antigamente. Existia mais amor, jogava mais pela camisa. É como eu digo, a gente pagava para jogar. Hoje, eu quando saí, já faz 30 e poucos anos, o pessoal já jogava por um emprego, né? Que para mim já não é mais amador. Hoje é pago. Eu abecei um dia desse, estava com um time que vinha gente lá do Paraná, não sei de onde mais. Né? Quer dizer, jogador caro às vezes para jogar. O ídolo fala também dos campeonatos estaduais e da força dos times que vêm do interior do estado. O Rio Grande do Norte, eu acho que teve colocações melhores no passado do que hoje em dia. A coisa mais fácil é o Rio Grande do Norte ser o terceiro do Brasil. Isso. Eu mesmo participei de seleção universitária, seleção do Rio Grande do Norte, que o Rio Grande do Norte foi o terceiro. Hoje, você vê eliminado logo com o profissionalismo, né? Eu acredito que no interior ainda haja o amadorismo. Esses times do interior, Macau, Ceará Mirim, na época que a gente jogava mesmo, a coisa difícil era jogar contra um time de Ceará Mirim, que geralmente tinha um ginásio muito bom. O ginásio Ceará Mirim foi pouco depois desse aqui, desse Eloy. Hoje, Elacir exerce a profissão de advogado, mas nunca deixou de acompanhar a cena na TV, no rádio ou mesmo em campo. Às vezes eu fico na televisão e no rádio. Pronto, ouve o jogo Açu e América, e aqui ABC e Santa Cruz. Eu via no rádio um e na televisão outro. Eu gosto ainda muito de esporte. Não é só de futebol, não. Eu gosto muito de esporte. Posso salão não perco uma partida internacional dessa,
Eu acompanho na televisão, né? E não é só assistindo, não. Como bom atleta que ainda é, não perde de jeito nenhum a pelada do final de semana. Que atrapalha a idade, medo de uma contusão. Então você é muito difícil o cara jogar depois de 70 anos. Então, quando o cara joga uma vez por semana, já dá para matar um pouco à vontade, né? Mais de 60 anos eu jogo.